Alexandre XRE 300. Continuando aí o nosso passeio. Estamos saindo de Igaraçu e entrando em Itapsuma. Olha aí o Tabatinga. Quadriciclo invocado. Vamos que vamos. Pro meu amigo Queiroz, anda sumido. Salve pro Laranja Mecânica. Salve pro meu amigo da Souza Raider. Essa Souza quer pegar uma CB500X, viu? Aprovadíssimo. Meu amigo Alien Motos, amigo Luiz, e vamos de leve. Sem muita correria. Salve pro meu amigo Ale Bru, lá de Guarulhos. Ele tem uma CB500F. Cara, gente fina. Só na paz. Show de bola. Alegro, muita paz e muita saúde pra você, cara. Pra toda a sua família e pra todos os seus amigos. Muito bom, cara, você pegar uma moto e pegar a estrada, viu? E melhor ainda, viu? Sem destino certo pra onde ir, sem hora pra chegar. Você vai na velocidade que quer. Se você quiser dar uma esticadinha pra sacudir a poeira, você faz. Se você quiser ir devagarinho a 80 só curtindo a paisagem, você vai. Cara, é bom demais. Tô aqui, ó, na 100zão. Poderia estar 140. Mas pra quê? Monte Rio sobre Rio Botafogo. Salve pra galera lá de Botafogo, no Rio de Janeiro. Edson Paes passou lá no Rio e gostou muito, viu? Por ele, passava um mês lá. Mas realmente eu vi os vídeos de Edson no Rio de Janeiro. É lindo mesmo. Não só as paisagens naturais, como também a cidade. Tem a parte feia também, né? Toda cidade tem. Umas mais, outras menos.
festa que tem aqui. Festa de São Benedito em Itapissuma. Viseira escura e não consigo ver direito o display da câmera. Só sei que tem menos de 10 minutos. Por mim eu faria filmes de longa metragem, de uma hora, mas eu sei que é cansativo. Aí a gente fraciona ele em 10 minutos. Porque a cada 10 minutos você pode dar uma paradinha pra, se quiser, assistir outro filme de outro canal. Pra não ficar no mesmo canal direto, enjoa, né? E já fica a dica aí, né? Vai no canal do MSouza081. Show de bola. Assiste um vídeo, assiste outro, muda de canal. Aí no intervalo do outro vídeo você vai no banheiro. No intervalo do outro vídeo você faz uma pipoquinha. Isso considerando que você tá com tempo, né? Você tá, tirou o dia pra assistir vídeo, né? Uns videozinhos legais. Cinema em casa, né? A vista dali é muito bonita, ó. Tem um rio ali, ó. Será que é o rio Tabatinga? Pelo que a gente passou. Tem Igaraçu e Itapissuma, velho. Tem um estuário, é bonito demais. De boa, acenzão. Galerinha trocando pneu do carro. Deus nos proteja e não permita que um prego fure nosso pneu. Tem que chamar o seguro. Vou ver aqui quanto é que tá o tempo. 8 minutos. Vou fechar o vídeo aqui para poder sincronizar com o relógio da moto. Valeu, acompanhe o próximo vídeo.